Olá, educadores, bem-vindos à unidade 4. Esse é o tema 18, estabelecendo objetivos geral e específicos. A unidade 4 é analisando informações, tá? Primeiramente, vocês vão trabalhar com um texto que tem no material falando sobre os objetivos geral e específicos da pesquisa, tá? Os objetivos geral e específicos, eles servem para atender a demanda, né? Para sanar a problemática originada da pesquisa, né? A problemática que norteia a pesquisa. Então, no tema passado, a gente trabalhou com uma problemática, identificamos as causas e as consequências, e como eu quero, no meu trabalho acadêmico, no meu trabalho científico, né, na minha pesquisa científica, como eu quero sanar essa problemática. Então, a gente vai desenvolver esse trabalho junto com os alunos. Como é que eu me referi? O objetivo geral seria diretamente trabalhado com a problemática. É o objetivo para sanar a problemática. Os objetivos específicos, que eu botei no máximo 5, são objetivos que vão auxiliar ao desenvolvimento, né, do objetivo geral. Então, o objetivo geral, a gente falou sobre saneamento básico, né? Então, o objetivo geral da pesquisa é desenvolver soluções, né, ou desenvolver ações de conscientização junto à população sobre o descarte do lixo público, né? Do lixo, né? Do descarte do lixo. Vamos supor que esse fosse o objetivo geral que eu estabeleci para a minha pesquisa. Como é que eu posso desenvolver essas ações? Através de palestra, um objetivo específico. Através do desenvolvimento de cartazes, outro objetivo específico. E aí se vai, tá certo? É aquilo que a gente viu na nossa faculdade, quando a gente fez o TCC, ou quando fez algum artigo. Muitos de vocês sabem, se não souber e tiver dificuldade, procure um bibliotecário escolar, ou se não, pode entrar em contato em prof.mrm@live.com, tá certo? Eu deixo também um material de apoio sempre, um vídeo e um material impresso, né? Uma publicação, algo assim para que vocês tenham acesso. E aí, como é que vocês vão desenvolver isso com o aluno? Primeiro, vocês vão desenvolver de forma individual. Mas como? Individual dentro do pequeno grupo. Dividi minha sala em 10 grupos. Então, em um dos grupos, cada um vai desenvolver de forma individual para cada um ter essa conscientização, essa consciência, essa autocrítica, e depois eles compartilham os objetivos e chegam na decisão do grupo, tá certo? Também nesse capítulo, a gente vai revisar a questão dos tipos de pesquisa, a metodologia científica, né? Quanto à abordagem, natureza, os objetivos, os procedimentos, porque com um objetivo geral específico, a forma de construir o trabalho pode mudar. Eles podem ter pensado uma coisa e agora maturou-se de outra forma e chegou a uma conclusão totalmente diferente. Ou pode manter a mesma. Então, é bom que cada aluno reflita e depois, em forma de grupo, né, eles decidam e apontem aqui no material didático, tá certo? Então, não esqueçam de observar sempre o vídeo que eu deixo atrelado e também o texto que eu deixo para vocês no material do guia didático de vocês, educadores, que vocês precisam utilizar esse material ou para se empoderarem da informação e trabalharem tranquilamente em sala de aula com isso, né? Ou para também utilizarem junto com os alunos, que fica muito bacana vocês desenvolverem esse trabalho, né? Utilizando o material de vocês que eu deixo para vocês. É interessante se sua escola puder imprimir, enfim, né, tem escolas que não podem, vocês podem também ter outros materiais, né, vocês podem buscar materiais que sejam transversais, que sejam paralelos, né, similares àqueles que eu trouxe para vocês, tá certo? A gente se encontra no tema 19, até mais!